Respire. Descanse a mente. Acalme o coração. Agora apenas ouça a palavra. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés. Pouco faltou para que se desviassem os meus passos, pois tive inveja dos soberbos ao ver a prosperidade dos ímpios. Para eles não há apertos na sua morte, e o seu corpo é robusto. Não se acham em trabalhos como os outros homens, nem são afligidos como os demais. Por isso, a soberba os cerca como um colar, e a violência os cobre como um manto. Os olhos deles incham de gordura, excedem as fantasias do coração. Zombam e falam maliciosamente de opressão. Falam com altivez. Põem a sua boca contra os céus e a sua língua percorre a terra. Por isso, o seu povo volta aqui, e águas em abundância são sugadas por eles. E dizem: como sabe Deus, há conhecimento no Altíssimo, eis que estes são ímpios e sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. Na verdade, foi inútil conservar puro o meu coração e lavar as minhas mãos na inocência, pois de contínuo sou afligido e castigado cada manhã. Se eu dissesse: falarei como eles, eis que trairia a geração de teus filhos. Quando pensava em compreender isto, foi para mim demasiado penoso, até que entrei no santuário de Deus. Então entendi o fim deles. Certamente tu os pões em lugares escorregadios, tu os lanças em ruína. Como caem na desolação quase num momento. Ficam totalmente consumidos de terrores. Como um sonho quando alguém acorda, assim, Senhor, ao despertares, desprezarás a aparência deles. Quando o meu coração se amargurou e senti picadas nos meus rins, então eu era insensato e ignorante. Era como um animal perante ti. Todavia, estou sempre contigo. Tu me seguras pela mão direita. Guias-me com o teu conselho e depois me receberás na glória. A quem tenho eu no céu senão a ti? E na terra não há quem eu deseje além de ti. A minha carne e o meu coração desfalecem, mas Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. Pois eis que os que se afastam de ti perecerão. Tu exterminas todos aqueles que se desviam de ti. Mas para mim, bom é aproximar-me de Deus. Pus a minha confiança no Senhor Deus para anunciar todas as tuas obras. Ó Deus, por que nos rejeitaste para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da congregação que adquiriste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança, e deste monte Sião, em que habitaste. Levanta os teus pés para as perpétuas assolações, para todo o mal que o inimigo tem feito no santuário. Os teus adversários bramam no meio do teu lugar santo, põem nele as suas insígnias por sinais. Parecem-se com os que levantam machados contra o espesso arvoredo. E agora quebram todas as suas entalhaduras com machados e martelos. Lançaram fogo ao teu santuário, profanaram o tabernáculo do teu nome, derrubando-o até o chão. Disseram no seu coração: destruamo-los todos juntamente. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos os nossos sinais, já não há profeta, nem entre nós há quem saiba até quando isto durará. Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário? Blasfemará o inimigo o teu nome para sempre? Por que retrais a tua mão, a tua destra? Tira-a do teu seio e consome-os. Todavia, Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força, quebraste as cabeças dos monstros nas águas. Tu esmagaste as cabeças do Leviatã e o deste por mantimento aos habitantes do deserto. Tu abriste fontes e ribeiros, secaste rios caudalosos. Teu é o dia, tua também é a noite. Preparaste a luz e o sol. Estabeleceste todos os limites da terra, fizeste o verão e o inverno. Lembra-te disto: o inimigo afrontou ao Senhor, e um povo louco blasfemou o teu nome. Não entregues às feras a alma da tua rola. Não te esqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atende à tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de violência. Não volte envergonhado o oprimido. Louvem o teu nome o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus. Pleiteia a tua causa. Lembra-te da afronta que o louco te faz todo o dia. Não te esqueças da voz dos teus adversários, o tumulto dos que se levantam contra ti.
sobe continuamente. A ti, ó Deus, glorificamos, a ti damos louvor, pois o teu nome está perto. As tuas maravilhas o declaram. Quando eu escolher o tempo determinado, julgarei retamente. A terra e todos os seus moradores se dissolvem, mas eu fortaleci as suas colunas. Disse eu aos loucos: não enlouqueçais, e aos ímpios: não levanteis a fronte. Não levanteis a vossa fronte altivamente, nem faleis com cerviz dura. Porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o juiz. A um abate e a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice, cujo vinho espuma, cheio de mistura. Dele dá a beber, e todos os ímpios da terra sorvem e bebem até as fezes. Mas quanto a mim, exultarei para sempre. Cantarei louvores ao Deus de Jacó. E quebrarei todas as forças dos ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas. Em Judá é conhecido Deus, e em Israel é grande o seu nome. Em Salém está o seu tabernáculo, e a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas do arco, o escudo, a espada e a guerra. Tu és mais glorioso e excelente do que os montes de presa. Os ousados de coração foram despojados, dormiram o seu sono, e nenhum dos homens de força achou as suas mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, tanto o carro como o cavalo, foram lançados em profundo sono. Tu, sim, tu és tremendo. E quem subsistirá à tua vista, uma vez que te irares? Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo. A terra tremeu e se aquietou, quando Deus se levantou para julgar, para salvar todos os mansos da terra. Certamente a ira do homem redundará em teu louvor. O restante da ira, tu o restringirás. Fazei votos e pagai ao Senhor, vosso Deus. Tragam presentes os que estão ao redor dele, aquele que é tremendo, que tira o espírito dos príncipes. É formidável para com os reis da terra. Com a minha voz clamei a Deus. Levantei a minha voz a Deus, e ele inclinou para mim o ouvido. No dia da minha angústia busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de noite sem cessar. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e gemia. Queixava-me, e o meu espírito desfalecia. Sustentaste os meus olhos vigilantes. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite chamei à lembrança o meu cântico. Meditei em meu coração, e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre? Não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade? Acabou-se a promessa que veio de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ser benigno? Ou encerrou ele as suas misericórdias na sua ira? Então disse eu: isto é a minha aflição. Lembrarei os anos da destra do Altíssimo. Recordarei as obras do Senhor. Certamente me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. Ó Deus, o teu caminho é santo. Que Deus é tão grande como o nosso Deus? Tu és o Deus que faz maravilhas. Fizeste conhecida a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus. As águas te viram e tremeram, até os abismos se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em águas, os céus retumbaram, as tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão fez-se ouvir nos céus. Os relâmpagos iluminaram o mundo, a terra tremeu e se abalou. O teu caminho passou pelo mar, e as tuas veredas pelas grandes águas, e as tuas pegadas não se conheceram. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Escuta, povo meu, a minha lei. Inclinai os ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a boca numa parábola. Publicarei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido, e nossos pais no-los têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Estabeleceu um testemunho em Jacó e pôs uma lei em Israel, ordenando a nossos pais que a fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração vindoura a soubesse. Os filhos que nascessem, e estes se levantassem e a contassem a seus filhos, para que pusessem em Deus a sua confiança
e não se esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos, e não fossem como seus pais, geração contumaz e rebelde, geração que não firmou o seu coração, nem foi fiel a Deus o seu espírito. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, viraram as costas no dia da peleja. Não guardaram a aliança de Deus e recusaram andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes fizera ver. Maravilhas fez ele à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoã. Dividiu o mar e os fez passar. Fez com que as águas parassem como um montão. De dia os guiou com uma nuvem e toda a noite com um resplendor de fogo. Fendeu as penhas no deserto e deu-lhes de beber como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha e fez correr as águas como rios. Todavia, continuaram a pecar contra ele, provocando ao Altíssimo no deserto. Tentaram a Deus nos seus corações, pedindo comida segundo o seu apetite. Falaram contra Deus, dizendo: pode Deus preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a rocha, e as águas correram, transbordaram os ribeiros. Poderá também dar-nos pão ou preparar carne para o seu povo? Por isso o Senhor ouviu isto e se indignou. Um fogo se acendeu contra Jacó, e também a ira subiu contra Israel, porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Ó Deus, as nações entraram na tua herança, contaminaram o teu santo templo. Reduziram Jerusalém a montões de pedras. Deram os cadáveres dos teus servos por comida às aves dos céus, e a carne dos teus santos às feras da terra. Derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem os sepultasse. Fomos feitos opróbrio para os nossos vizinhos, escárnio e zombaria para os que estão ao redor de nós. Até quando, Senhor, indignar-te-ás para sempre? Arderá o teu zelo como fogo? Derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. Porque devoraram Jacó e assolaram a sua morada. Não te lembres das nossas iniquidades passadas. Apressem-se as tuas misericórdias em nos socorrer, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, por amor do teu nome. Por que diriam as nações: onde está o seu Deus? Seja manifesta entre as nações, à nossa vista, a vingança do sangue derramado dos teus servos. Chegue à tua presença o gemido dos presos. Segundo a grandeza do teu braço, preserva aqueles que estão sentenciados à morte, e torna aos nossos vizinhos, 7 vezes no seu seio, as afrontas com que te afrontaram, Senhor. Assim nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, te louvaremos eternamente. De geração em geração, proclamaremos o teu louvor. Ó pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, tu que te assentas entre os querubins, resplandece. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. Restaura-nos, ó Deus, faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu nos sustentas com pão de lágrimas e nos dás a beber lágrimas em abundância. Tu nos pões em contenda com os nossos vizinhos e os nossos inimigos zombam entre si. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, expulsaste as nações e a plantaste. Preparaste-lhe lugar, e ela lançou raízes e encheu a terra. Os montes foram cobertos com a sua sombra, e os seus ramos como os formosos cedros. Estendeu os seus sarmentos até ao mar, e os seus ramos até ao rio. Por que quebraste então os seus muros, de modo que todos os que passam a vindimam? O javali da selva a devasta, e as feras do campo a devoram. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos. Olha desde os céus, vê e visita esta vinha, e a videira que a tua mão direita plantou, e o renovo que fortaleceste para ti. Está queimada pelo fogo, está cortada, perecem pela repreensão do teu rosto. Seja a tua mão sobre o homem da tua destra, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. Assim não nos apartaremos de ti. Vivifica-nos e invocaremos o teu nome. Restaura-nos, Senhor Deus dos exércitos.
Faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Cantai de alegria a Deus, nossa força. Celebrai o Deus de Jacó. Entoai um salmo e tocai o adufe, a harpa suave e o saltério. Tocai a trombeta na lua nova, no tempo marcado da nossa solenidade. Porque isto é estatuto para Israel e lei do Deus de Jacó. Ordenou-o em José por testemunho, quando saiu contra a terra do Egito, onde ouviu uma língua que não entendia. Aliviei os seus ombros do fardo, as suas mãos ficaram livres dos cestos. Clamaste na angústia, e eu te livrei. Respondi-te no esconderijo do trovão. Provei-te nas águas de Meribá. Ouve, povo meu, e eu te admoestarei. Ó Israel, se me ouvires, não haja entre ti Deus estranho, nem te prostres ante Deus alheio. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca, e eu a encherei. Mas o meu povo não quis ouvir a minha voz, e Israel não me quis obedecer. Assim os deixei andar segundo a dureza do seu coração. Seguiram os seus próprios conselhos. Ah, se o meu povo me ouvisse, se Israel andasse nos meus caminhos, em breve eu abateria os seus inimigos. E voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que odeiam ao Senhor se lhe submeteriam, e o seu tempo duraria para sempre. Eu o sustentaria com o melhor do trigo, e o saciaria com mel saído da rocha. Deus está na congregação dos poderosos, julga no meio dos deuses. Até quando julgareis injustamente e favorecereis a causa dos ímpios? Defendei o pobre e o órfão. Fazei justiça ao aflito e ao necessitado. Livrai o pobre e o necessitado. Tirai-os das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem. Andam em trevas. Todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse, vós sois deuses, e todos vós, filhos do Altíssimo. Todavia morrereis como homens, e caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois a ti pertencem todas as nações. Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales, nem fiques quieto, ó Deus. Porque eis que os teus inimigos fazem tumulto, e os que te odeiam levantaram a cabeça. Astutamente formam conselho contra o teu povo, e conspiram contra os teus protegidos. Disseram, vinde e desarraiguemo-los para que não sejam nação, e não haja mais memória do nome de Israel. Pois juntos se unem de coração, contra ti fazem aliança. As tendas de Edom e dos ismaelitas, Moabe e os agarenos, Gebal, Amon e Amaleque. Os filisteus com os habitantes de Tiro. Também a Assíria se juntou a eles, servem de braço aos filhos de Ló. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Sísera, como a Jabim no ribeiro de Quizom, os quais foram destruídos em Endor, e se tornaram como estrume para a terra. Faze aos seus príncipes como a Oreb e a Zebe, e a todos os seus nobres como a Zeba e a Zalmuna, que disseram, tomemos para nós as pastagens de Deus, ó meu Deus, faze-os como um redemoinho, como a palha diante do vento, como o fogo que queima o bosque, e como a chama que incendeia os montes, assim os persegue com a tua tempestade, e os assombra com o teu furacão. Enche-lhes o rosto de vergonha, para que busquem o teu nome, Senhor. Confundam-se e assombrem-se perpetuamente. Envergonhem-se e pereçam. Para que saibam que tu, cujo nome é Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa, e a andorinha ninho para si, onde ponha os seus filhotes, junto aos teus altares. Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvam-te perpetuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração estão os caminhos aplanados. Passando pelo vale de Baca, fazem dele uma fonte. A chuva também enche os tanques. Vão indo de força em força, cada um deles aparece perante Deus em Sião. Senhor Deus dos exércitos, ouve a minha oração, inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. Porque vale mais um dia nos teus átrios do que em outra parte 1000.
Preferiria estar à porta da casa do meu Deus a habitar nas tendas da impiedade. Porque o Senhor Deus é sol e escudo. O Senhor dará graça e glória. Não negará bem algum aos que andam na retidão. Senhor dos exércitos, bem-aventurado o homem que em ti confia. Mostraste favor à tua terra, ó Senhor. Fizeste regressar os cativos de Jacó. Perdoaste a iniquidade do teu povo, cobriste todos os seus pecados. Fizeste cessar toda a tua indignação, desviaste-te do ardor da tua ira. Restaura-nos, ó Deus da nossa salvação, e faze cessar a tua ira para conosco. Estarás irado contra nós para sempre? Estenderás a tua ira de geração em geração? Não tornarás a vivificar-nos, para que o teu povo se alegre em ti? Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. Ouvirei o que Deus, o Senhor, falar, pois falará de paz ao seu povo e aos seus santos, para que não voltem à loucura. Certamente a sua salvação está perto dos que o temem, para que a glória habite em nossa terra. A misericórdia e a verdade se encontraram, a justiça e a paz se beijaram. A verdade brotará da terra, e a justiça olhará desde os céus. Sim, o Senhor dará o bem, e a nossa terra dará o seu fruto. A justiça irá adiante dele, e nos porá no caminho dos seus passos. Inclina, Senhor, os teus ouvidos, e ouve-me, porque estou aflito e necessitado. Guarda a minha alma, pois sou fiel a ti. Ó Deus meu, salva o teu servo que confia em ti. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, pois a ti clamo todo o dia. Alegra a alma do teu servo, porque a ti, Senhor, levanto a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar, e abundante em benignidade para todos os que te invocam. Dá ouvidos, Senhor, à minha oração, e atende à voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia clamarei a ti, porque me respondes. Entre os deuses não há semelhante a ti, Senhor, nem há obras como as tuas. Todas as nações que fizeste virão e se prostrarão diante de ti, Senhor, e glorificarão o teu nome. Porque tu és grande e operas maravilhas. Só tu és Deus. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e andarei na tua verdade. Une o meu coração ao temor do teu nome. Louvar-te-ei, Senhor meu Deus, com todo o meu coração, e glorificarei o teu nome para sempre, porque grande é a tua misericórdia para comigo. Tu livraste a minha alma do mais profundo abismo. Ó Deus, os soberbos se levantaram contra mim, e a assembleia dos violentos procura tirar-me a vida. Não te puseram perante os seus olhos, mas tu, Senhor, és Deus misericordioso e compassivo, tardio em irar-se e grande em benignidade e verdade. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim. Dá força ao teu servo e salva o filho da tua serva. Mostra-me um sinal do teu favor, para que o vejam os que me odeiam e se confundam. Porque tu, Senhor, me ajudaste e me consolaste. O Senhor ama as portas de Sião, mais do que todas as habitações de Jacó. Coisas gloriosas se dizem de ti, ó cidade de Deus. Lembrarei Raabe e Babilônia entre os que me conhecem. Eis aí Filístia, Tiro e Etiópia. Este nasceu ali, e de Sião se dirá, este e aquele nasceram nela, e o próprio Altíssimo a estabelecerá. O Senhor contará, ao registrar os povos, este nasceu ali. E os cantores e tocadores dirão, todas as minhas fontes estão em ti. Senhor Deus da minha salvação, diante de ti clamo de dia e de noite. Chegue à tua presença a minha oração. Inclina os teus ouvidos ao meu clamor, pois a minha alma está cheia de angústias, e a minha vida se aproxima da sepultura. Sou contado com os que descem ao abismo. Estou como um homem sem forças, abandonado entre os mortos, como os feridos de morte que jazem na sepultura, dos quais já não te lembras, pois estão cortados da tua mão. Puseste-me no mais profundo do abismo, em trevas, em profundezas. Sobre mim pesa a tua ira, e com todas as tuas ondas me afliges. Alongaste de mim os meus conhecidos. Fizeste-me objeto de horror para eles. Estou preso e não posso sair. Os meus olhos desfalecem de aflição. Clamo a ti, Senhor, todo o dia. Estendo para ti as minhas mãos. Mostrarás tu maravilhas aos mortos?
Ou os mortos se levantarão e te louvarão? Será anunciada a tua benignidade na sepultura, ou a tua fidelidade no lugar da perdição? Serão conhecidas nas trevas as tuas maravilhas e a tua justiça na terra do esquecimento? Mas eu, Senhor, clamo a ti. Pela manhã, a minha oração chega à tua presença. Por que, Senhor, rejeitas a minha alma? Por que escondes de mim o teu rosto? Estou aflito e prestes a morrer desde a minha mocidade. Tenho suportado os teus terrores, estou desorientado. Sobre mim passaram os teus ardores, os teus terrores me aniquilaram. Cercam-me como águas todo o dia, rodeiam-me todos juntos. Alongaste de mim amigos e companheiros, as trevas são a minha mais íntima amiga. Cantarei para sempre as benignidades do Senhor. Com a minha boca, farei notória a tua fidelidade de geração em geração. Pois disse eu, a benignidade será edificada para sempre. Nos céus estabelecerás a tua fidelidade. Fiz uma aliança com o meu escolhido, jurei a Davi, meu servo. A tua descendência estabelecerei para sempre e edificarei o teu trono de geração em geração. Os céus louvarão as tuas maravilhas, ó Senhor, e a tua fidelidade também na Assembleia dos Santos. Pois quem nos céus se pode igualar ao Senhor? Quem é semelhante ao Senhor entre os filhos dos poderosos? Deus é muito tremendo na Assembleia dos Santos e grandemente reverenciado por todos os que o cercam. Ó Senhor Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu, Senhor, com a tua fidelidade ao redor de ti? Tu dominas o ímpeto do mar, quando as suas ondas se levantam, tu as aplacas. Esmagaste a Raabe como um ferido de morte. Com o teu braço forte, dispersaste os teus inimigos. Teus são os céus, tua é a terra, o mundo e a sua plenitude, tu os fundaste. O norte e o sul, tu os criaste. O Tabor e o Hermon exultam em teu nome. Tens um braço poderoso. Forte é a tua mão, exaltada a tua destra. Justiça e juízo são a base do teu trono. Misericórdia e verdade vão adiante do teu rosto. Bem-aventurado o povo que conhece o som festivo. Andará, ó Senhor, à luz do teu rosto. Em teu nome se alegrará todo o dia, e na tua justiça se exaltará. Porque tu és a glória da sua força, e pelo teu favor será exaltado o nosso poder. Porque ao Senhor pertence o nosso escudo, e ao Santo de Israel, o nosso Rei. Então falaste em visão ao teu santo e disseste: socorri um que é poderoso. Exaltei um escolhido dentre o povo. Achei a Davi, meu servo, com o meu santo óleo o ungi. Com ele estará firme a minha mão, e o meu braço o fortalecerá. O inimigo não o importunará, nem o filho da perversidade o afligirá. E eu derribarei os seus inimigos diante dele e ferirei os que o odeiam. A minha fidelidade e a minha benignidade estarão com ele, e em meu nome será exaltado o seu poder. Porei a sua mão no mar e a sua destra nos rios. Ele me invocará, dizendo: Tu és meu Pai, meu Deus, e a rocha da minha salvação. Também por isso o farei meu primogênito, mais elevado do que os reis da terra. A minha benignidade lhe conservarei para sempre, e firme lhe será a minha aliança. Farei durar a sua descendência para sempre, e o seu trono como os dias dos céus. Se os seus filhos deixarem a minha lei e não andarem nos meus juízos, se profanarem os meus estatutos e não guardarem os meus mandamentos, então visitarei com vara a sua transgressão e com açoites a sua iniquidade. Mas não retirarei totalmente dele a minha benignidade, nem faltarei à minha fidelidade. Não violarei a minha aliança, nem alterarei o que saiu dos meus lábios. Uma vez jurei pela minha santidade, que não mentirei a Davi. A sua descendência durará para sempre, e o seu trono será como o sol perante mim. Será estabelecido para sempre como a lua, e como uma testemunha fiel nos céus. Mas tu rejeitaste e aborreceste, te indignaste contra o teu ungido. Revogaste a aliança do teu servo, profanaste a sua coroa, lançando-a por terra. Derrubaste todos os seus muros, arruinaste as suas fortalezas. Todos os que passam pelo caminho o saqueiam. Tornou-se opróbrio para os seus vizinhos. Exaltaste a destra dos seus adversários, alegraste a todos os seus inimigos. Emboteaste o fio da sua espada e não o sustentaste na peleja.
Fizeste cessar o seu esplendor e deitaste por terra o seu trono. Abreviaste os dias da sua mocidade, cobriste-o de vergonha. Até quando, Senhor? Esconder-te-ás para sempre? Arderá a tua ira como fogo? Lembra-te de quão breve é a vida. Por que criaste em vão todos os filhos dos homens? Que homem há que viva e não veja a morte, ou que livre a sua alma da mão da sepultura? Onde estão, Senhor, as tuas antigas benignidades, que juraste a Davi pela tua fidelidade? Lembra-te, Senhor, do opróbrio dos teus servos, e de como trago no meu peito as afrontas de muitos povos, com que os teus inimigos, Senhor, afrontaram. Com que afrontaram os passos do teu ungido. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém e amém.